E se hoje fosse o seu último dia na Terra? Será que a única coisa que você tem para contar é alguma coisa ruim? Já parou para pensar que a nossa vida, como eu acabei de ler, é um vapor que aparece e logo desaparece? Já parou para pensar que quando morrer isso fica tudo? A televisão, a parede rebocada, o Porsche, tudo fica. A única coisa que não vai embora é o legado que a gente deixa em vida. Se hoje fosse o seu último dia na Terra, será que a única coisa que você tem para contar é alguma coisa ruim? E se hoje fosse o seu último dia? E se hoje fosse, e se hoje, e se hoje,
seu último dia na terra? E se hoje fosse o seu último dia na terra? Será que a única coisa que você tem para contar? E se hoje fosse o seu último dia na terra? Será que a única coisa que você tem para contar? E se hoje fosse o seu último dia? E se hoje fosse o seu último dia na terra? Será que a única coisa que você tem para contar é alguma coisa ruim? E se hoje fosse o seu último dia na terra? Será que a única coisa? E se hoje fosse o seu último dia na terra? E se hoje fosse o seu último dia na terra? Será que a única coisa que você tem para contar é alguma coisa? E se hoje fosse o seu último dia na terra? Será que a única coisa que você tem para contar é alguma coisa ruim? E se hoje fosse o seu último dia na terra? Será que a única coisa que você tem para contar é alguma coisa ruim? Já parou para pensar que a nossa vida, como eu acabei de ler, é um vapor que aparece e logo desaparece? E se hoje fosse o seu último dia na terra? Será que a única coisa? E se hoje fosse o seu último dia na terra? Será que a única coisa que você tem para contar é alguma coisa ruim? Já parou para pensar que se hoje fosse o seu último dia na terra? Será que a única coisa que você tem? E se hoje fosse o seu último dia na terra? Será que a única coisa que você tem para contar? E se hoje fosse o seu último dia na terra? Será que a única coisa que você tem para contar? E se hoje fosse o seu último dia na terra? Será que a única coisa que você tem para contar é alguma coisa ruim? Será que a única coisa que você tem para contar é alguma coisa ruim na terra? Será que a única coisa que você tem para contar é alguma coisa ruim? Será que a única coisa que você tem para contar é alguma coisa ruim? Tá? É alguma coisa ruim? Você tem para contar é alguma coisa ruim? Já você tem para contar? E se hoje fosse o seu? E se hoje? E se hoje fosse o seu último dia? E se hoje fosse? E se hoje fosse o seu último dia? E se hoje fosse o seu último dia? E se hoje fosse o seu último dia? E se hoje fosse o seu último dia na terra? E se hoje fosse o seu último dia na terra? Será que a única coisa que você tem para contar é alguma coisa ruim? E se hoje fosse o seu último dia na terra? Será que a única coisa que você tem para contar na terra? Será que a única coisa que você... Será que a única coisa... E se hoje fosse o seu último dia na terra? Será que a única coisa que você tem para contar na terra? Será que a única coisa que você tem na terra?
Será que a única coisa que você tem pra contar na terra? Será que a única coisa que você na terra? Será que a única coisa que você tem pra contar na terra? Será que a única coisa que você tem pra contar na terra? Será que a única coisa que você tem pra contar é alguma coisa na terra? Será que a única coisa que você tem pra contar é alguma coisa na terra? Será que a única coisa que você tem pra contar é alguma coisa ruim na terra? Será que a única coisa que você tem pra contar é alguma coisa ruim na terra? Será que a única coisa que você tem pra contar é alguma coisa ruim? É alguma coisa ruim? É alguma coisa ruim? É alguma coisa ruim? E se hoje fosse o seu último dia na terra? Será que a única coisa que você tem pra contar é alguma coisa ruim? E se hoje fosse o seu último dia na terra? Será que a única coisa que você tem pra contar é alguma coisa? E se hoje fosse o seu último dia na terra? Será que a única coisa que você tem pra contar é alguma coisa ruim? E se hoje fosse o seu último dia na terra? Será que a única coisa que você tem pra contar é alguma coisa ruim? Já parou pra pensar que a nossa vida, como eu acabei de ler, é um vapor que aparece e logo desaparece? Já parou pra pensar que quando morrer isso fica tudo? A televisão, a parede rebocada, o Porsche, tudo fica. A única coisa que não vai embora é o legado que a gente deixa em vida. Se hoje fosse o seu último dia na terra, será que a única coisa que você tem pra contar é alguma coisa ruim? Já parou pra pensar que a nossa vida, como eu acabei de ler, é um vapor que aparece e logo desaparece? Já parou pra pensar que quando morrer isso fica tudo? A televisão, a parede rebocada, o Porsche, tudo fica. A única coisa que não vai embora é o legado que a gente deixa em vida. E se hoje fosse o seu último dia na terra, será que a única coisa que você tem pra contar é alguma coisa ruim? Vamos pensar que a nossa vida, como eu acabei de ler, é um vapor que aparece e logo desaparece. E se hoje fosse o seu último dia na terra, será que a única coisa que você tem pra contar é alguma coisa ruim? Já parou pra pensar que a nossa vida, como eu acabei de ler, é um vapor que aparece e logo desaparece? Já parou pra pensar que quando morrer isso fica tudo? A televisão, a parede rebocada, o Porsche, tudo fica. A única coisa que não vai embora é o legado que a gente deixa em vida. E se hoje fosse o seu último dia na terra, será que a única coisa que você tem pra contar é alguma coisa ruim?
se hoje, se hoje, se hoje, se hoje, se hoje, for, se hoje, se hoje, se hoje, se hoje fosse, se hoje fosse o seu, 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 se hoje fosse o seu último, se hoje, se hoje fosse o seu, se hoje fosse o seu, se hoje fosse o seu último, se hoje fosse o seu último dia na terra, se hoje fosse, se hoje, se hoje, se hoje, se hoje fosse o seu último dia na terra, se hoje fosse o seu último dia na terra, sabe que a única, se hoje fosse o seu último dia, se hoje fosse o seu último dia na terra, se hoje fosse o seu último dia na terra, se hoje fosse o seu último dia na terra, sabe que a única coisa na terra, na terra, na terra, sabe que a única coisa que você tem pra contar é alguma coisa ruim? Se hoje fosse o seu último dia na terra, sabe que a única coisa que você tem pra contar é alguma coisa ruim? Se hoje, se hoje, se hoje fosse o seu último dia na terra, sabe que a única coisa que você tem pra contar é alguma coisa ruim? Se hoje fosse o seu último dia na terra, sabe que a única coisa que você tem pra contar é alguma coisa ruim? Se hoje fosse o seu último dia na terra, sabe que a única coisa que você tem pra contar, se hoje fosse, se hoje fosse o seu último dia na terra, sabe que a única coisa que você tem pra contar é alguma coisa ruim? Se hoje fosse, se hoje, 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 se hoje fosse o seu, se hoje fosse o seu último, se hoje fosse o seu último dia na terra, sabe que a única coisa que você tem pra contar, se hoje fosse o seu último dia na terra, sabe que a única coisa que você tem pra contar é alguma coisa ruim? Já parou pra pensar que a nossa vida, como eu acabei de ler, é um vapor? Se hoje fosse o seu último dia na terra, sabe que a única coisa que você tem pra contar é alguma coisa ruim? Já parou pra pensar que a nossa vida, como eu acabei de ler, é um vapor que aparece? Se hoje fosse o seu último dia na terra, sabe que a única coisa que você tem pra contar é alguma coisa ruim? Já parou pra pensar que
A nossa vida, como eu acabei de ler, é um vapor que aparece e logo desaparece? Já parou para pensar que quando morrer isso fica tudo? A televisão, a parede rebocada, o Porsche, tudo fica. A única coisa que não vai embora é o legado. E se hoje fosse o seu último, e se hoje fosse o seu último dia na Terra? Será que a única coisa que você tem para contar é alguma coisa ruim? Já parou para pensar que a nossa vida, como eu acabei de ler, é um vapor que aparece e logo desaparece? Já parou para pensar que quando morrer isso fica tudo? A televisão. E se hoje fosse o seu último dia na Terra? Será que a única coisa que você tem para contar é alguma coisa ruim? Já parou para pensar que a nossa vida, como eu acabei de ler, é um vapor que aparece e logo desaparece? Já parou para pensar que quando morrer isso fica tudo? A televisão, a parede rebocada, o Porsche, tudo fica. A única coisa que não vai embora é o legado que a gente deixa em vida. Embora é o legado que a gente deixa em vida. Bora. Legado que a gente deixa em vida. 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 Que a gente deixa em vida. Do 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 que a gente deixa em vida. Que a gente deixa em vida. Do que a gente deixa em vida. Do que a gente deixa em vida. Do que a gente deixa em vida.
se hoje fosse o seu último dia na Terra? Será que a única coisa que você tem para contar é alguma coisa ruim? Já parou pra pensar que a nossa vida, como eu acabei de ler, é um vapor que aparece e logo desaparece? Já parou pra pensar que quando morrer isso fica tudo? A televisão. E se hoje fosse o seu último dia na Terra? Será que a única coisa que você tem pra contar é alguma coisa ruim? Já parou pra pensar que a nossa vida, como eu acabei de ler, é um vapor que aparece e logo desaparece? Já parou pra pensar que quando morrer isso fica tudo? A televisão, a parede rebocada, o Porsche, tudo fica. A única coisa que não vai embora é o legado que a gente deixa em vida. Embora é o legado que a gente deixa em vida. Embora é o legado que a gente deixa em vida. Embora é o legado que a gente deixa em vida. Bora. E se hoje fosse o seu último dia na Terra? Será que a única coisa que você tem pra contar é alguma coisa ruim? Já parou pra pensar que a nossa vida, como eu acabei de ler, é um vapor que aparece e logo desaparece? Já parou pra pensar que quando morrer isso fica tudo? A televisão, a parede rebocada, o Porsche, tudo fica. A única coisa que não vai embora é o legado que a gente deixa em vida. kick. Give me more, oh yeah, wait. I remember that. I was improvising.
se hoje fosse o seu último dia na Terra? Será que a única coisa que você tem para contar é alguma coisa ruim? Já parou pra pensar que a nossa vida, como eu acabei de ler, é um vapor que aparece e logo desaparece? Já parou pra pensar que quando morrer isso fica tudo? A televisão, a parede rebocada, o Porsche, tudo fica. A única coisa que não vai embora é o legado que a gente deixa em vida. E se hoje fosse o seu último dia na Terra? Será que a única coisa que você tem para contar é alguma coisa ruim? Já parou pra pensar que a nossa vida, como eu acabei de ler, é um vapor que aparece e logo desaparece? Já parou pra pensar que quando morrer isso fica tudo? A televisão, a parede rebocada, o Porsche, tudo fica. A única coisa que não vai embora é o legado que a gente deixa em vida.